aqui presentes, bom dia também a algum homem que porventura tenha achado um tempo na sua agenda para estar aqui conosco. Meu nome é Maria Filomena Magalhães Branquinho, sou vice-presidente administrativa da FENACOR e neste momento eu agradeço ao presidente Armando por ter me confiado essa tarefa de mediar a duas palestrantes tão ilustres, a Maria Helena e a Liliana Caldeira. O dia 8 de março foi resultado de várias lutas que antecederam a 1917 pelos direitos da mulher. E exatamente no dia 8 de março, na Rússia, em plena guerra, as mulheres, num movimento único, se revoltaram pedindo pão e paz. Então, é sempre esta preocupação da mulher no mundo, o pão que é o alimento da sua família e a paz que é o que deve nos mover. Depois disso, vários acontecimentos se sucederam, o direito das mulheres ao voto, o direito a sair de casa para trabalhar e hoje, especificamente neste momento, a grande batalha das mulheres no Congresso Nacional é pela igualdade salarial de homens e mulheres que exercem a mesma função. Eu agradeço imensamente a eterna parceria da ANS com a FENACOR e a ANS, por sua vez, já há vários anos, capitaneada pela professora Maria Helena, que é uma das nossas palestrantes, desenvolve uma pesquisa onde ela faz uma aferição da participação da mulher no mercado de seguros, tanto segurador quanto corretor de seguros. E nós temos aqui hoje o prazer de ouvir a professora Maria Helena falando da última pesquisa e, em seguida, nós teremos a professora Liliana Caldeira, que vai expor para nós a opinião dela desta participação da mulher no mercado de seguros. Após essas duas apresentações, estaremos aqui ainda durante um tempo para um debate. E aí eu peço a todas vocês que façam os seus questionamentos pelo chat. Maria Helena, obrigada pela presença e a palavra é sua. Obrigada, Filó. É sempre um prazer falar sobre esse assunto sobre o qual eu já batalho há tantos anos, né? Eu tenho uma carreira bastante longa e já fiz muita palestra pelo Brasil, realmente promovendo a questão da equalidade entre os sexos, né, principalmente a participação e protagonismo da mulher. Principalmente nesse mercado nosso, que nós sabemos que ainda tem alguns resquícios de machismo. Não é? Então, nós vamos ver esse último estudo, é o quarto estudo que nós conduzimos dentro da Escola de Negócios e Seguros, e nós fazemos esse estudo a cada 3 anos, porque nós sabemos que as coisas não mudam assim tão rapidamente. Então, esse quarto estudo ele foi feito, coordenado por mim e análise estatística feita pelo economista Francisco Galiza. Nós coordenamos, então, e tivemos o apoio da CENSEG, da Confederação Nacional das Seguradoras, e da FENACOR, nos apoiando, então, nesse estudo. E nós vamos falar um pouquinho sobre como que ele é feito. O tamanho da amostra é importante. Nós fazemos uma pesquisa quantitativa que ela é totalmente estatística. Então, dados das seguradoras. Porque nós não temos esses dados ainda das corretoras, nem a SUSEP tem, né, das corretoras do sexo feminino. Então, nós não conseguimos uma precisão estatística como nós conseguimos dentro das seguradoras. Então, nós temos uma amostra de 16 seguradoras que participaram do último estudo, com 20 mil funcionários. Quer dizer, é uma amostra estatisticamente bastante representativa. E nós também fazemos uma pesquisa qualitativa, que visa mensurar a percepção das mulheres. Como é que estão as coisas na percepção das mulheres? Porque uma coisa é a estatística e a outra coisa é a percepção, né, como é que nós estamos vendo as coisas. E nós temos alguns dados interessantes sobre isso. A proporção de mulheres, eu não sei se todos vocês sabem, mas nas seguradoras nós suplantamos o número de homens em 2001. Quer dizer, nós já somos maioria,
por todo esse século. E, atualmente, nós somos em torno de 55% da população, e com 45% de homens. Quer dizer, as mulheres já são maioria, e nós vamos ver que os outros números, né, da pirâmide organizacional não correspondem a essa maioria que nós somos. Nós ainda temos um grande espaço para percorrer no sentido de melhorar a presença da mulher nas esferas mais altas do poder dentro das seguradoras. A distribuição dos funcionários das seguradoras, e aí a gente começa a ver os dados interessantes. Executivos, de 100% dos funcionários das seguradoras, 2,7 são executivos. Mas vejam que 1,8 de homens e 0,8 de mulheres. Sempre lembrando que, como as mulheres são a maioria, nós deveríamos ser maioria em tudo, né? Mas, infelizmente, só somos maioria aí nos demais cargos, que são os cargos menor remunerados dentro das seguradoras. Uma coisa que me dá muita esperança é vocês olharem nesse quadro que a função de coordenadores já está praticamente igual. E nós vamos ver isso de um outro lado, que é bastante interessante, porque isso me faz ser otimista de que, no próximo estudo, muitas dessas mulheres já terão avançado para os cargos de gerência. Então, vejam o que acontece se nós pegarmos 100% dos executivos das seguradoras, 69% são homens, 31% são mulheres. Quer dizer, de cada 2 executivos homens, nós temos uma mulher. Lembrando sempre que nós somos maioria, então esse número deveria ser exatamente o inverso, não é? Gerentes, os homens ainda são maioria, e as coordenadoras, vejam que eu acabei de falar, que já são meio a meio. Então, com isso, eu acho que o próximo estudo vai nos trazer aí boas revelações, e eu espero que a gente consiga melhorar bastante o número de gerentes mulheres. Então, a proporção em cada gênero não é de 100% dos executivos, 4% são homens, e de 100%, de 100% das mulheres, só 1,5% são executivas. Está vendo? Então, de 100% das mulheres, 1,5% são executivas, e 100% dos homens, 4%. São executivos. Então, vejam que os homens têm bastante vantagem ainda no nosso segmento segurador. Mas isso está mudando e a gente vê que, olhem o que tem acontecido. Quando nós fizemos o primeiro estudo, a proporção era de 4 homens para uma mulher, em 2012, nos cargos executivos. Hoje, é de pouquinho mais de 2 para 1. Então, a gente vê que essa curva está descendendo e que eu acho que é uma questão de mais alguns anos para nós igualarmos isso. E se a gente perceber, não é, que há tantas mulheres CEOs hoje em dia, diretoras, a gente está vendo muito mais mulher participando desse mercado e sendo promovida. A minha colega Liliana vai falar sobre isso, né, sobre a SolSegura. Nós acabamos de ter um summit que foi muito produtivo em termos de discussões concretas sobre como que essa situação pode mudar no Brasil. Ela está mudando, não na velocidade que a gente gostaria, mas está mudando. Um dos problemas que tentam atribuir é a questão da formação acadêmica, mas realmente isso não é relevante de jeito nenhum. Vejam que a proporção de homens e mulheres, né, com superior completo, pós-graduados e tudo, é muito parecida. E no Brasil nós sabemos que as mulheres já são maioria entre as graduandas dos cursos superiores. Então, a educação não é uma justificativa para as mulheres não chegarem lá. A distribuição salarial média, o que aconteceu, não é, nesses anos todos, nós temos aí a inflação,
mas a média salarial continua sendo ainda, tendo uma diferença de 70% entre homens e mulheres. Agora, por que que acontece isso? Eu fiz a minha carreira toda na área de recursos humanos, e eu tenho certeza que nenhuma empresa pratica faixas de salário diferentes para homens e para mulheres. Isso não existe, eu nunca vi, além de tudo, seria ilegal. O que acontece é que, normalmente, a mulher, por ter tantas pressões, não é, de família, de casamento, de cuidados, ela acaba optando por carreiras que são, você não tem que viajar tanto, você não tem um horário mais controlado e tudo, e elas acabam, então, ficando na média com salários mais baixos. Esse fenômeno não é só do mercado segurador e não é só do Brasil. Esse fenômeno é mundial. Isso acontece porque a mulher sofre esse tipo de pressão na maior parte da sociedade, exceto nos países muito desenvolvidos, em que já houve essa preocupação, não é, de criar condições e uma indústria de cuidados para que realmente a mulher, esse ônus não fique, não recaia totalmente sobre a mulher. Essas duas semanas, muito foi falado sobre a questão da igualdade salarial. Na minha opinião, isso não vai ser resolvido por decreto. O Brasil tem ótimas leis que nunca vingaram. Então, nós teríamos que trabalhar muito mais na questão, né, de creches, de cuidados para os idosos, e muito na cabeça dos homens também, para que assumissem algumas das tarefas domésticas, para que a mulher, então, pudesse, eventualmente, ganhar tanto quanto o homem. A questão da dupla jornada, todas nós sabemos que é uma verdade. Existem alguns estudos que eu resolvi incluir nessa apresentação porque eu acho muito interessante e servem como reflexão. Estudos acadêmicos que mostram que existe um hiato de confiança entre a mulher e o homem. Durante a minha carreira na gestão de recursos humanos, eu percebi isso muitas vezes, e muitas vezes fazendo uma autocrítica, eu também percebi em mim. Quer dizer, mulheres, elas ganham menos porque elas não se comportam como os homens. E quantas vezes eu acho que a gente já se percebeu, não é, sendo mais cautelosa? Quando as mulheres se candidatam a emprego, normalmente elas precisam ter 120% dos requisitos para se acharem qualificadas. Os homens, se eles tiverem 60%, eles já vão lá e se candidatam se achando que a vaga é deles. As mulheres têm muito mais dificuldade em se vender. A gente começa a corrida com muito mais obstáculos do que o homem. Então, eu acho que esse tipo, não é, de pudor as mulheres acabam tendo. Elas se posicionam menos em reuniões. E, às vezes, não é por vontade própria, não. É que muitos homens não deixam a gente falar. Principalmente em ambientes muito masculinos. Então, elas se posicionam menos, são menos ouvidas, menos conhecidas. Então, nas reuniões, isso acontece. Nós temos que pensar que todas as políticas, ou praticamente todas as políticas sociais e trabalhistas, tudo que existe hoje foi feito por homens. Então, nós, mulheres, tivemos que nos adaptar. Felizmente, e a gente observa num seminário como foi esse da Socsegura Summit, que as mulheres mais jovens têm outros tipos de problema. Quer dizer, quem teve que mudar a cabeça, não é, do mundo corporativo, foram as mulheres da minha geração, porque naquela época não havia realmente mulher nenhuma que fosse executiva. Então, a gente nem sabia que cara que tinha uma mulher executiva há 50 anos atrás. Hoje em dia já mudou muito, e as mulheres e as minhas filhas, as nossas filhas, né, já têm uma postura completamente diferente. E as mulheres são muito relutantes em pedir aumento de salário. Isso eu vi a minha vida toda. Sabe, muitas vezes, como gestora de RH, eu tinha que tomar iniciativa porque as mulheres eram relutantes. Os homens, né? Os homens, eu gostaria de ter aí, né, uma pílula de autoconfiança que pudesse dar para todas as mulheres, né? Porque os homens nascem com muito mais autoconfiança, de uma forma geral. Para tudo que eu estou dizendo, há exceções, né? É óbvio. Mas os homens são mais ousados, as mulheres são muito mais críticas. Isso, às vezes, vale para a gente parar e pensar, não, será que eu não estou me excedendo na crítica, né, na autocrítica, principalmente?
E as mulheres assumem muito mais a culpa dos fracassos. Muitos homens atribuem, né, aos outros. As mulheres tendem a sofrer, não é, de culpa. E a culpa é um sentimento muito feminino, né? Quem é mãe sabe que a gente, o dia que fica grávida, já começa a sentir culpa. E assim passa a vida toda, não é? Então, é um sentimento muito feminino. Os homens ficam bem mais à vontade para enaltecer o próprio trabalho. O que eu já vi de homens, não é, que tinha uma equipe totalmente feminina, apregoando os seus sucessos, é uma coisa assim muito interessante. Esse é um dado que nós começamos a mensurar também há 10 anos, porque é um dado preocupante. Vejam que de 530 mulheres que saíram de licença maternidade no ano de 2020 no mercado das seguradoras, 86% retornaram ao trabalho. Não foi um número suficiente, deveria, 100% deveriam voltar, né? Porque a maternidade faz parte da vida das mulheres e dos homens também, a paternidade, não é? Mas só 86% retornaram. E pior ainda, só 65% das mulheres que retornaram ainda estavam nas seguradoras um ano depois. Então, a que a gente pode atribuir isso? Nós sabemos que é muito mais difícil para a mulher conciliar os cuidados com o filho pequeno. Geralmente não há muita participação masculina, né? O homem tem que trabalhar, então, quantas vezes, né, as mulheres não dizem isso? Ah, meu marido não pode faltar à reunião, e ela acaba tendo que fazer isso, né? Então, muitas mulheres descobrem que é tão complexo ou tão caro, né, manter um filho e a carreira, que muitas acabam desistindo. Eu não estou nem mencionando aqui que existem algumas empresas, eu acho que isso não acontece no mercado segurador, pelo menos eu desconheço isso, mas algumas empresas têm quase que como política, né, demitir mulheres quando voltam da licença maternidade, mas eu nunca ouvi isso dentro do nosso mercado, então não estou nem considerando que seja esse o caso. Mas uma pesquisa, então, da Universidade de Princeton com a London School of Economics comprovou estatisticamente, com tudo o que acontece no Brasil, eles fazem essas comparações no mundo todo, de que a queda de renda das mulheres brasileiras após o nascimento de um filho é de 38%. Quer dizer, a mulher começa, então, a ficar para trás. Ela é recrutada como estagiária, ela começa uma carreira, né? Quando ela chega aos 30 anos, ela tem um filho. E aí começa a dificuldade de ascensão profissional, que é pessoal, e as empresas também, muitas vezes, não ajudam. Lembrando sempre que o modelo ainda é muito masculino. Felizmente, isso tem mudado muito. Eu, quando comecei a minha carreira, a gente não podia pensar sequer em dizer que ia sair de manhã para ir numa festa de criança, ou levar um filho numa consulta médica. Era quase embaraçoso isso, porque a sua expectativa era, a expectativa das empresas era de que as mulheres se comportassem como homens. Hoje em dia, evidentemente, há uma preocupação muito maior com qualidade de vida, com a corresponsabilidade dos pais, então existe uma compreensão muito melhor desse problema. Mas a maternidade, de fato, é um ponto de inflexão na carreira de muitas executivas. Agora, nós fazemos também uma pesquisa qualitativa, que é de percepção das mulheres. E aí nós mensuramos quem acha que melhorou, piorou e coisas desse tipo. Tem alguns dados interessantes aí. Pelo menos mais da metade das mulheres pesquisadas acham que houve uma melhora nas oportunidades de liderança de mulheres. A gente está conseguindo ver isso, né? É uma coisa quase visível. Melhorou muito em relação a 2022 as oportunidades que estão surgindo para a mulher. Ainda não é tão simples quanto para os homens, mas as oportunidades estão surgindo. Já existe igualdade no mercado? Olha, vejam que aí houve uma piora, né? As mulheres discordam parcialmente ou plenamente. 61% das mulheres discordam de que isso no ano de 2022, discordam que já existe igualdade no mercado. Não existe. É isso na percepção das mulheres e é o que nós estamos vendo. Realmente, estatisticamente, nós vemos que não existe.
Isso acho que todos nós sabemos, homens e mulheres, que para a mulher é mais difícil conciliar a profissão e a família. 82% das mulheres concordam. Um dado muito interessante e que eu já percebi ao longo das minhas palestras é que as corretoras de seguros se sentem muito menos discriminadas. E isso porque, na minha interpretação e nas conversas que eu tive, que sempre tive com as corretoras de seguros no Brasil, e que existem muitas mulheres muito bem-sucedidas nessa carreira, é que realmente elas não têm que se sujeitar a uma estrutura rígida, hierárquica e tudo, porque elas são normalmente donas do próprio negócio. Então, essa percepção das corretoras de seguros é muito interessante. Quer dizer, existe uma percepção de que existe bem menos discriminação, não é, e preconceito com relação à mulher corretora de seguros. Os produtos de seguros para mulheres, meio a meio, não é? Eu acho que nós ainda temos grandes oportunidades de desenvolver produtos de seguros específicos para mulheres, e isso acho que é uma oportunidade de mercado para as seguradoras. Esse é um outro dado interessante. Nós falamos sobre cuidados, né? E normalmente a mulher é que está à frente dos cuidados, né? Da casa, dos filhos, do marido e dos idosos. Então, já 73%, né, das mulheres pesquisadas já vivenciam o problema de cuidar de pais e de filhos. Nós sabemos que essa questão de cuidados é um problema seríssimo no Brasil, principalmente, porque a vida está se prolongando, né? As pessoas estão vivendo mais, ficando mais velhas, e muitas vezes essa velhice é acompanhada de problemas, não é, de saúde mental, problemas físicos, então demandando cuidados. Então, o que está acontecendo, né? Muitas vezes as mulheres, então, que chegam aos 40 e poucos, 50 anos, quando elas conseguem, não é, a independência dos filhos, que já foram para a faculdade, já estão construindo a vida deles, então elas começam a esbarrar nos idosos da família, né? Os pais, parentes, os sogros. Então, mais uma vez, volta ao problema da mulher. A mulher é responsabilizada. E se nós pensarmos que no Brasil não existe nenhuma política pública para apoio e cuidado dos idosos, então vocês imaginem que a situação no Brasil vai demorar bem mais tempo para ser resolvida. Porque quem que vai cuidar dos nossos velhinhos, não é? As conclusões, então, desse estudo são que a proporção de mulheres nas seguradoras brasileiras é de 55% contra 45% dos homens. Hoje, para cada 2 executivos homens, há uma mulher. Essa proporção já foi bem pior, então nós temos que olhar o copo meio cheio, tá? E eu sou muito otimista com relação a isso. E 56% das seguradoras já praticam políticas de igualdade de gênero, o que é muito estimulante, porque nós sabemos, e a Lili certamente vai falar mais sobre isso, tudo que já foi discutido de novidade, existe muita coisa que as empresas podem fazer. Então, nós já falei bastante, vou passar a palavra para a Filó de novo, e muito obrigada. Obrigada, Maria Helena. Os números, né? Número é, pela própria natureza, um dado frio, né? Mas eu penso que a cada dia a conquista da mulher é maior, mas a mulher nunca vai perder a doçura que ela tem e o quanto ela age com o coração em assuntos que exigem sensibilidade. Acho que aí é a grande diferença da mulher e do homem, porque a mulher é mais doce com os filhos em qualquer situação de trabalho, mas a gente continua patinando e a gente vai chegar lá. Bem, professora Liliana, agora vamos ver o que a senhora pensa a respeito de tudo isso. Bom dia a todas as corretoras. É uma honra estar aqui com 2 mulheres nesse painel extremamente plural. A gente está falando como nós somos de cores diferentes aqui, de matizes, de cores de roupa, de cabelos, né? Como a mulher é diversa. Né? E relembrando, como a Filó falou, que este é um dia de luta, o Dia da Mulher. Então, a gente
tem que celebrar, sim, as pequenas conquistas, mas a gente tem que ver também o caminho que a gente ainda tem que percorrer. E eu vou me apresentar como advogada, como professora dessa escola, da Escola de Negócios de Seguros, desde 1990, como conselheira fiscal de uma entidade que eu vou apresentar a vocês, diante desse quadro que a Maria Helena falou, a gente viu a necessidade de estar aqui criando uma associação para agir em prol da equidade. Esse é o propósito da nossa entidade que eu vou apresentar a vocês. E eu participo do curso de habilitação de corretores de seguros desde 1992, estou dando aula, estou com 4 turmas correndo aí. Hoje à noite vou estar em sala de aula formando corretores e agradeço a Maria Helena por essa oportunidade que ela me deu mais uma vez. Então, e tenho a certeza aqui que esse dado que a Maria Helena falou da mulher se sentir mais confortável dentro do universo da corretagem é porque nesse espaço a mulher empreende, né? E a gente sabe da importância para a nossa economia dessas pequenas e médias empresas. E a gente sabe da importância, com muito orgulho aqui, da corretagem de seguros para este mercado, né? Eu tenho dados, nós temos dados de que 80% dos seguros que são fechados através de corretores. Então, nós, e me incluo aí nessa categoria, apesar de não ser corretora, mas porque formo corretores, nós estamos aqui vencendo as redes de varejo que vendem seguros, vencendo a internet que vende seguros, vencendo até medidas provisórias que quiseram fazer para tentar, de uma certa maneira, limitar essa profissão, extinguir ou talvez deixar de regulamentar essa profissão. Então, eu quero deixar aqui esse manifesto de que esta é uma categoria resiliente. Esta é uma categoria, e resiliência é uma característica das mulheres, né? Então, dito isso, vamos em frente. Bom, o tema aqui do nosso painel é a mulher no mercado de seguro. E o que me coube foram as conclusões deste evento que a Maria Helena já até adiantou, que foi o Sou Segura Summit, que foi um evento que a gente fez em São Paulo, em prol do protagonismo feminino. E eu quero trazer para vocês, então, rapidamente, para a gente ter espaço também para falar, o que é esta Sou Segura, que é uma associação, e o que foi o Sou Segura Summit. Bom, a Sou Segura é uma associação de mulheres do mercado de seguros, então, que abrange todos os players desse mercado de seguros. Seguradoras, corretoras, corretores, corretores de resseguro, resseguradoras, empresas prestadoras de serviços. E o nosso propósito é lutar por um ambiente sem desigualdade, um ambiente de equidade. Então, até a nossa hashtag aí é rumo ao equal. E a nossa história começa na década de 90, quando a gente começou até de uma maneira informal, sempre informal, acho que a Maria Helena participou desse momento informal. Nós éramos o que a gente chamava o Clube das Luluzinhas e nós éramos executivas de professor e profissionais do mercado de seguros, mulheres que se reuniam pelo prazer de estarmos juntas e, além disso, a gente, do nosso próprio bolso, com os nossos próprios recursos, a gente fazia eventos e fazíamos aqui na escola. Então, sempre fomos muito recebidos por essa escola como mulheres que queriam mostrar que mulher sabe falar tecnicamente, né? A gente, como a Maria Helena falou, a gente se cobra demais, a gente tem o que a gente chama em psicologia aí síndrome da impostora, né? Porque a gente se acha assim, ah, eu não sou tão capaz assim, eu não sou tão boa assim, tem gente muito melhor do que eu, e é o contrário do que os homens pensam, né? Eles pensam, eu sou o rei da cocada preta, eu estou aqui, mesmo que não seja, e é ótimo que se pense assim. Então, vamos nos dar o direito de pensar que nós merecemos esse espaço também. Então, nós nos formalizamos, nos tornamos em 2018 a Associação das Mulheres do Mercado de Seguros, uma associação regularmente e formalmente constituída, e em 2021 a gente mudou a nossa marca. Então, a nossa marca hoje é uma marca valiosa, né? Se chama Sou Segura,
que tem uma mensagem aí implícita da mulher estar num lugar que tenha segurança e que e segurança envolve o seguro, né? A gente precisa do seguro. Então, nossa missão é promover o desenvolvimento da mulher profissional de seguros, dando poder a essa mulher, empoderando, para que ela seja uma protagonista, né? Então, que ela saia desse lugar de silêncio, onde ela se encontra muitas das vezes, e que ela tenha voz. E a gente tem várias iniciativas aí, que esse slide demonstra, e a gente premia, uma coisa que a Maria Helena falou, a gente premia nesse summit seguradoras, corretoras de seguro, todos os players também, que tenham demonstrado efetivamente, porque a gente faz um questionário quantitativo e qualitativo com provas, que demonstrem, né, quantas mulheres estão dentro do C-level deles, né? Se eles têm políticas inclusivas para toda a diversidade de mulheres, se eles têm políticas de licença maternidade, de acolhimento dessa mulher, quanto tempo que essas mulheres ficam após o retorno da maternidade, como ela pontuou também neste mesmo trabalho. Então, a Sou Segura, ela premia, as empresas respondem, as empresas que são nossas patrocinadoras, que eu vou mostrar que existem muitas, de todos os segmentos desse mercado. Então, nós premiamos essas empresas que têm essas atitudes de proteger e de tentar aí restabelecer essa equidade, que, mais uma vez, aqui a gente está complementando o nosso discurso. A Maria Helena mostrou o cenário e aqui eu estou mostrando uma iniciativa no sentido de tentar equalizar isso. Então, a gente tem programas de TV, podcasts, temos webinars, temos programa de mentoria, que é um sucesso, onde mentoras voluntárias fazem mentoria em mulheres que se candidatam. Nós já tivemos 4 ciclos desse processo de mentoria. Então, tudo no sentido de trazer essa mulher, para que dê a mão a essa mulher, para que ela ocupe o lugar que lhe cabe. E a gente já foi premiado, né, premiados aí pela categoria de comunicação da CNSEG, por revistas, né? Então, já recebemos vários prêmios por esse nosso trabalho. E em números, esses números são anteriores ao nosso summit, que aconteceu agora, 7 e 8 de março em São Paulo, então acredito que esses números são muito mais relevantes hoje. Então nós temos mais de 8.300 seguidores no LinkedIn, mais de 2.100 seguidores no Instagram, 2.500 contatos na base de leads, 42 mil visualizações no YouTube e mais de 1.100 fãs no Facebook. Então, os nossos patrocinadores aí, tem categorias de patrocinadores, então temos os patrocinadores Rubi, Safira, patrocinadores Esmeralda, e vocês estão vendo aí, seguradoras, corretoras de seguros, né? Seguradoras e corretores, basicamente, nessa categoria. E essa categoria, que é uma categoria mais popular, temos aí escritórios de advocacia, prestadoras de serviço, corretoras de seguro, mais uma vez, seguradoras também, startups. Então, temos aí uma série de empresas que nos apoiam porque reconhecem a necessidade desse trabalho em prol da mulher. E o que foi o Sou Segura Summit? Que, então, falei o que é o Sou Segura, agora vou falar desse evento que a gente fez. Tudo começou em 2021. Em 2021, a gente realizou um summit também em São Paulo, mas assim, num estúdio onde nós, como nós estamos aqui, e esse evento foi todo online. As pessoas que palestravam, elas estavam ali presencialmente, umas online, porque a gente ainda vivia um momento de pandemia. Acho que você estava lá também, Maria Helena também estava nesse summit de 2021. Então, neste summit de 2021, que foi todo online, foi um evento gratuito, a gente teve aí mais de 228 mil pessoas atingidas, né? 100% das pessoas que participaram diziam que queriam outro, né? Tivemos 127 mil impressões no LinkedIn. Então, foi um evento de proporções bastante significativas. 182 mil impressões no Instagram. Então, a gente teve o desafio de fazer um evento maior do que este evento aí. Ousamos, porque mulher tem que ousar, né? O que a Maria Helena falou, mulher não tem tanta ousadia, nós temos que ter essa ousadia. Então, nós ousamos querer fazer um evento
em São Paulo de 2 dias, presencial, um evento híbrido, presencial e online, pago, ou seja, as pessoas pagaram, as pessoas viram valor naquele evento, investiram, né? E empresas também compraram para que suas funcionárias pudessem celebrar o Dia das Mulheres. E qual foi o nosso ponto de partida para criar esse evento, né? A gente sabe que o número de mulheres em cargos de liderança vem aumentando a cada ano, né? Como a Maria Helena está mostrando, graças a Deus. Ainda temos um déficit, mas estamos correndo atrás. Mas será que as vozes dessas mulheres são ouvidas aqui? Nós que somos mulheres aqui, será que a nossa voz é ouvida? Então, essa voz foi, por muito tempo, silenciada. E nós, como também a Filó pontuou, foi naquele 1917 que as mulheres começaram a levantar a voz, ousaram levantar a voz dela. Então, houve um início de ruído, principalmente também após a Revolução Industrial, quando a mulher, e também as guerras, Primeira Guerra e Segunda Guerra, os homens foram à guerra, as mulheres tiveram que assumir postos de trabalho. Então, as mulheres foram buscando seus direitos. Mas o que os números dizem é o que a minha colega aqui já acabou de falar. Mundialmente, 29% dos cargos de liderança são ocupados por mulheres, só 29%. E no Brasil esse número sobe para 34%. Né? Segundo o IBGE, em 2020, uma pesquisa mostrou que elas ganham cerca de 20% a menos que os homens, mesmo quando ocupam postos de trabalho equivalente, né? Ao redor do globo, a situação não é diferente. E segundo a ONU, a brecha salarial de gênero no mundo é de 16%. O que significa que as trabalhadoras ganham em torno de 84% do que ganham os homens. Então, mais uma vez, nosso trabalho aqui como mulheres é esse, de buscar este espaço que nos pertence. E também, como a Maria Helena falou, nós aqui da nossa geração, nós fizemos um trabalho árduo. Então, as meninas que estão nascendo aí e as meninas que jovens já estão desfrutando disso, né? Eu até falei, umas meninas jovens no Summit falaram para mim, ah, vocês fizeram um bom trabalho, vocês abriram a porta. Eu falei, não, a gente botou o pé na porta, a gente derrubou a porta e agora vamos em frente. Então, o concept... O nosso título do nosso evento foi A Voz que Ecoa do Topo. Essas mulheres que botaram o pé na porta, conseguiram chegar no topo, e a voz dela tem que ecoar para puxar essas outras mulheres todas do seu local de protagonistas. Então, esse evento foi no dia 7, 8 de março de 2023, no B32. A gente quis mostrar, dar importância à mulher, de colocar essa mulher na Faria Lima, no coração financeiro do estado e da cidade mais importante do país em termos econômicos, então a gente quis ocupar aquele espaço. Aí eu estou mostrando para vocês algumas fotos da grandiosidade, o que demonstrou que os patrocinadores, isso se faz com dinheiro, né? Dinheiro de patrocinador. Patrocinador que viu naquilo uma causa que ele abraça, porque ele entende que mulher dá resultado. Isso que já não sei se você mencionou isso, não me lembro, mas a diversidade como um todo é mais lucratividade. Inovação. Muito obrigada. Então, a diversidade traz resultado, lucratividade, inovação. E aí fizemos esse evento grandioso. Aqui tem o nosso local de credenciamento. Aqui a visão externa do nosso teatro. E aqui a nossa programação. Foram 16 painéis, né? Eu estou tirando aqui as introduções. Tivemos a honra de que a abertura foi feita pela Maria Helena e pelo Diogo da CNSEG. Então, mais uma vez, essas entidades mostrando também a parceria delas com essa causa. E aí tivemos key speakers, né? Que agora o mundo se fala assim, essas coisas meio em inglês. Então, tivemos então patrocinadoras, assim como... patrocinadoras não... palestrantes grandiosas como a Camila Farani, né? Como a Alessandra Trigo, que é uma pessoa que tem uma deficiência, ela tem ossos de vidro, e é uma pessoa que anda num
triciclo, tem 90 centímetros, e deu uma palestra grandiosa para todas nós, mostrando o quanto que é a força de uma mulher. Então, a Alessandra Trigo, também tivemos a Francine Mendes falando de educação financeira, ela que tem todo um site, um blog, ou Elas que Lucrem. Tivemos a Edna Vacelo Goldoni, que eu estava falando aqui, estou em homenagem à Edna com as pérolas que ela me deu. A Edna Vacelo Goldoni, ela fez um encerramento do nosso summit, ela tem um instituto em que ela trabalha em prol de meninas, de mulheres, então todas essas mulheres aqui, mulheres CEOs que participaram do nosso evento, como a CEO da Liberty, a CEO da AXA, então foi simplesmente emocionante. Aqui temos, então, o primeiro dia, os painéis, e no final do primeiro dia nós fizemos essa premiação a essas empresas que têm essas políticas inclusivas e que têm não só política, mas que têm iniciativas e que executam efetivamente essas políticas. No segundo dia, então, tivemos essas outras mulheres maravilhosas, e voltando aqui a Edna Vacelo Goldoni, que é uma corretora de seguros, que era a dona da Admix, né, e que hoje abraçou essa carreira no terceiro setor, né, e que brinda, ela faz uma palestra motivacional maravilhosa, em que ela distribui a todas as mulheres presentes, todas, sem exceção, até a equipe de suporte, ela fez isso, ela dá a todas elas um saquinho com um colar de pérolas, né? E essas mulheres seguram esses colares, ela faz todo um ritual de empoderamento da mulher. A mulher, a gente abre, segura o colar, ela fala para a gente mentalizar o que a gente quer ali quando se coloca aquele colar. E ao invés de nós colocarmos esse colar em nós mesmas, nós colocamos na mulher que está ao nosso lado e essa mulher coloca na gente. Então, mostrando que nós precisamos de sororidade, nós precisamos de confiança uma nas outras, que é uma outra lenda aí que dizem que mulher não é amiga de mulher, né? E os homens são muito amigos de homens. Então, nós precisamos desenvolver essa capacidade de cuidar também uma das outras, já que nós cuidamos dos filhos, da casa, do marido, dos idosos, vamos cuidar também de nós mesmas. Então, em poucos números aqui, como eu já disse, foram 16 painéis intensos, as pessoas choravam, homens que estavam presentes choravam, eu vi vários homens chorando. E nós ainda não temos números, porque ainda estamos tirando os relatórios disso, mas sabemos que tivemos 744 pessoas presentes no nosso evento e online tivemos cerca de 600 pessoas online. Mais uma vez, eu estou falando de um evento pago, até o online foi pago. E aqui temos depoimentos, né, de pessoas impactadas por esse evento. Aqui, uma moça que recebeu esse convite da Porto Seguro, que a Porto Seguro comprou, sorteou, e ela agradeceu aí ao fato de poder estar ali naquele evento. O Rafael Bauer de Lima, que participou do mesmo painel que eu participei, onde a gente falou da construção de lideranças, o Rafael falou como pai de duas meninas, falou das histórias que ele conta para as meninas dele, que são histórias não de mulheres que precisam ser resgatadas por príncipes, mas de mulheres que atuam construindo, mulheres guerreiras que somos efetivamente essas mulheres, né? Também a Isabel Alves Azevedo, que é diretora da Fairfax de RH, está aí dando depoimento dela. Ela participou também do nosso evento como painelista e dando o depoimento dela. Isso tudo está no LinkedIn. E a Raíssa Livatti, que é uma advogada do escritório Pinheiro Neto, que foi mãe antes dos 18 anos e enfrentou todo o preconceito que é ser mãe jovem. Quer dizer, quando ela dizia numa entrevista de emprego que ela tinha um filho, ela já era escanteada. Então, aí nós começamos a viver na pele tudo isso que a Maria Helena mostrou em termos de estatística e que nós vivemos na prática. Tenho certeza que todas as mulheres aqui têm algum exemplo a dar de alguma situação constrangedora que passou
de alguma situação em que ela teve que falar um pouco mais alto, em que ela teve que se posicionar, porque senão ela ia ser deixada de lado. Então, esse é o meu recado, mas eu tenho um vídeo que eu queria passar, é um vídeo de 1 minuto e meio, tá? Aqui está a nossa logo, né? Nós gostaríamos que as corretoras se associassem para usufruir de todos os benefícios que nós temos certeza que vocês terão com essa associação. E o principal benefício é o companheirismo, é networking. Vocês estão aí com o vídeo pronto? Então, nós vamos colocar... Eu vou deixar isso aqui para... Eu tiro? Ok? Então, nós vamos ver um vídeo de 1 minuto e meio sobre o que foi o nosso evento. Obrigada, Maria Helena. Obrigada, Liliana. Eu só quero pegar um gancho aqui na fala das duas sobre mulher dar o pontapé na porta. Gostei, eu gosto. Não, é só um testemunho, né? Em 2009, quando eu me candidatei a presidente dos Sindicatos Corretores de Seguros de Minas Gerais, eu disputei com duas chapas masculinas, então foram três chapas, né? E num estado tradicional, um estado 100% machista, né? Então, quando eu ganhei, fui a primeira mulher no Brasil a disputar uma eleição, a ganhar a eleição. Tinha uma rede contrária que achava quem ela pensa que é, que vai bater de frente com dois formadores de opinião. E terminou a apuração por volta de 9h30, 10h da noite. Eu estava chorando demais, porque a gente sempre chora, ou de alegria ou de tristeza, né? E aí eu recebi um telefonema de um jornalista, falou comigo: eu gostaria que você concedesse a primeira entrevista sua como presidente recém-eleita. Eu falei: tudo bem. Marquei com ele no outro dia de manhã. Ele me manda as perguntas. A primeira pergunta dele: o sindicato de Minas Gerais agora vai ser cor-de-rosa? Ah, bateu no ossinho da miséria. Eu falei: ele não tem cor, porque ele vai ter a cor da competência. Nossa, que resposta! Entendeu? E é isso, a gente tem que ir à luta, acreditar no nosso potencial, na nossa competência, né? E a mulher, ela só entra em causa que ela acredita. Isto, eu desafio qualquer cristão neste mundo que me prove o contrário. Né? A gente não entra, tem interesse, tem ideal, mas se a gente não acreditar numa causa, não adianta apostar que mulher vai participar, porque não vai. Bom, nós temos aqui algumas perguntas no chat. E como a Liliana foi a última a falar,
eu já vou fazer duas perguntas para a Liliane e você responde para a gente ganhar tempo. A primeira, Liliane, é que a mulherada toda está num alvoroço danado querendo se associar ao seu seguro. Tá? E mulher é um bicho, enquanto você não responder, elas não vão dar sossego, né? E a segunda pergunta é do Paulo Silva. Olha que interessante, como o quanto nós despertamos o homem, sendo a mulher maior percentual na sociedade e em vista do empoderamento feminino com expressão no Congresso Nacional, não caberia equidade profissional, remuneração pela ocupação, CBO e não pelo sexo? Ok, então a primeira pergunta, para se associar, entre no nosso site, sousegura.org.br, lá tem o Associe-se. E se tiver algum problema, você fale com a gente, que também tem o nosso Fale Conosco lá. Então, visite o nosso site, onde você vai ver todas essas iniciativas e todas as informações e vai ter uma linha direta com a gente. E a gente responde rapidinho. Primeira pergunta. A segunda pergunta sobre a questão de não, se não, ser, não caberia essa equidade, claro que caberia, e é para isso que nós estamos aqui. Agora, eu queria também colocar uma coisa, que nós mulheres não percebemos o poder que nós temos, porque somos nós que educamos os homens. Então, eu convoco vocês, mulheres, a fazer educação de homens para que esses homens ocupem os espaços nos lares também, né? Dividam as tarefas e deem valor ao trabalho dessa mulher. Hoje eu estava vindo para cá e eu expliquei para o meu filho a minha agenda. Eu vou ter uma viagem para São Paulo, vou estar no evento da CNSEG, que eu acho que vocês também vão estar. Depois eu vou viajar para uma competição, porque eu tenho competição, que eu faço um esporte, vai ter uma competição. Meu filho falou assim, pô, mas você não para em casa. Aí eu falei, meu filho, a gente tem que... Eu estou fazendo isso para sustentar o nosso lar, né? Não é porque eu gosto de ficar passeando por aí, isso é trabalho. Mas e também o meu... Também gosto. E também o meu lazer, né? Que eu não vou abrir mão. Então, respondendo ao Paulo, desculpe se eu falei demais, mas claro que a gente tem que lutar por isso, a gente merece isso, a gente tem que ter esse sentimento de merecimento, assumir esse protagonismo e, por favor, mulheres, vamos educar homens para um mundo de equidade. Esse é um clamor aí que eu faço para vocês. Obrigada. Okay, obrigada, Liliana. Maria Helena, agora você. Eu vou fazer as duas perguntas também, tá? E você responde. Qual a distinção entre a participação feminina no segmento das seguradoras e no da corretagem de seguros? E a segunda pergunta é o que de concreto pode ser feito para aumentar a participação da mulher no mercado? Na questão... Obrigada pelas perguntas, Filó. Na questão da participação da mulher no mercado, nós temos aí as estatísticas bastante precisas das seguradoras, porque a Comissão de Recursos Humanos da CENSEG mantém esses dados muito atualizados. A minha expectativa, inclusive, é que o próximo estudo não se refira só a mulheres, mas se refira também a outras categorias subrepresentadas no nosso mercado. Porque falar só de mulher, não é? Eu acho que nós temos que falar também de todas essas outras categorias e torcendo que a gente consiga ter estatísticas precisas para isso. Nós focamos na mulher até agora, porque é onde nós temos as estatísticas concretas. Na FENACOR e na SUSEP, nós não conseguimos ter os mesmos dados sobre as mulheres que são corretoras de seguros. Nós sabemos que, principalmente nas pessoas jurídicas, tem muita mulher que o marido é que é corretor e ela que exerce a profissão, coisas desse tipo. Então, fica muito difícil nós mensurarmos isso. Mas eu acho que em algum momento vai surgir essa preocupação também, Filó, para evoluir para esse tipo de análise que eu acho muito importante. A Galiza está começando a desenvolver um trabalho para nós. Pois é. Galiza, que é o meu parceiro nesse estudo desde o início. Eu acho muito importante para nós realmente termos um retrato bastante preciso do mercado.
Na questão do que se pode fazer para realmente incentivar a igualdade, a Liliana tocou num ponto que é essencial, quer dizer, nós somos mães, esposas e filhas, nós temos que ajudar a mudar a cabeça dos homens também e formar homens que realmente estejam muito mais preparados para esse mundo de igualdade. Só para dar um exemplo totalmente banal, o meu marido volta e meia me diz, mas eu ajudo você em casa. Eu falo, não, ele não me ajuda, ele tem metade da responsabilidade de cuidar da casa, só que ele não vai, ele não está ouvindo a live, então eu posso falar. Mas é interessante, né? Porque é a postura dos homens da minha geração. Quer dizer, eu ajudo você atribuindo a responsabilidade a mim. É, o trabalho é meu e ele ajuda. Então, é muito interessante isso. Agora, como mãe, eu acho que eu já mudei bastante a mentalidade das minhas filhas. As minhas filhas estão sendo o que escolhem ser na vida profissional e felizmente, são mulheres bastante bem-sucedidas naquilo que fazem. E o meu filho também é extremamente respeitador das mulheres, porque foi criado também por uma mulher que sempre trabalhou, ele sempre me viu trabalhar. Então, o exemplo, primeiro ele vem de casa, depois ele vem das empresas e principalmente da liderança. Se não houver dentro das empresas uma liderança forte que abrace essa causa, as coisas não vão acontecer, porque não é considerado muito prioritário na agenda de alguns executivos. Embora agora, com a agenda de ASG, as empresas estão sendo mensuradas por isso também. Então, tem impacto, pode inclusive ter impacto nas vendas. Nós acabamos de ver agora, por exemplo, esse caso do Rio Grande do Sul de trabalho escravo, que está dando um trabalho enorme para as empresas consertarem o dano. Então, são coisas que nenhuma empresa quer ser reconhecida assim. Então, é importante, isso, a sociedade está cada vez mais consciente de que existe essa necessidade de promover, então, as mulheres e respeitar as diferenças. Isso é bom para o negócio, é bom para a diversidade, é muito boa para os resultados da empresa e para trazer inovação, porque vocês imaginem que as mulheres, os negros, as pessoas com deficiência, elas não encontraram um mundo feito para elas, como os homens brancos heterossexuais. As mulheres tiveram que lutar e criar a sua própria realidade, como essas outras minorias que nós estamos falando. E isso traz resultado, isso já está comprovado. Então, eu acho que é um caminho sem volta e é o que tem que ser feito. Obrigada, Maria Helena. E tem uma última pergunta que eu propositalmente deixei, né, para agora, porque cabe a mim responder, né? Eu estou perguntando para mim. Como a Fenacor vê a participação das mulheres no mercado da corretagem? Bom, tanto a Fenacor vê e enxerga a mulher com capacidade, com competência, com articulação para esse mundo político, que olha eu aqui, né? E fora isto, nós temos vários sindicatos que existem mulheres na sua diretoria. A gente tem a Margarete Braga, que é a nossa presidente do Sincor Pará. No Sincor Pernambuco tem a Cláudia Gerlani, que já foi presidente e é delegada representante, e os outros sindicatos, Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso e Alagoas. É que eu estou me lembrando de cabeça que existem mulheres na diretoria. Então, aqui eu concito as mulheres a se aproximarem do sindicato do seu estado, porque quem não é visto não é lembrado. E nesta questão nossa de liderança sindical, a gente precisa de pessoas dispostas a ajudar a trabalhar pela classe. Então, mulheres, vamos nos aproximar cada uma do seu sindicato e se oferecer a trabalhar pela nossa causa. Então, eu vou passar agora para a Maria Helena e para a Liliana para as considerações finais. Bom, então eu queria agradecer a todos pela presença e pela participação. É um assunto que me fascina, não é? Desde que eu comecei a minha carreira, muitos anos atrás, e tenho certeza que vai continuar fascinando, principalmente vendo, né, as novas gerações de mulheres chegando em lugares que a gente nem conseguiria imaginar quando eu comecei a minha carreira.
E, além de tudo, eu me diverti fazendo essa live. Então, foi muito bom estar com vocês. Muito obrigada. Tenho também a agradecer aqui o convite da FENACOR, né, e da Maria Helena, e realmente enfatizar a fala da Maria Helena. O mundo é feito aí para esses homens mais confortáveis, né, brancos e heterossexuais. E a gente tem uma pluralidade. Nós estamos representando aqui um segmento de mulheres, mas as mulheres negras, as mulheres com deficiência, as mulheres refugiadas, até isso, nós recebemos lá no nosso summit uma mulher refugiada. E hoje, na primeira página do Globo, está falando de venezuelanas que sofrem, né, nessa migração, sofrem violência sexual. É, na Ucrânia, a gente vê que os soldados russos, como isso é uma prática, né, quando eles invadem, eles estupram as mulheres. Então, esse lugar nosso não é um lugar confortável. E o lugar das minorias não é um lugar confortável. E a gente, então, chama vocês, concita vocês, gostei da palavra, a se unir, a se solidarizar e a ter sororidade. Então, vamos mudar, e para mudar a gente tem que mudar com liderança e com confiança e com ação. Então, essa é a minha consideração final. Obrigada. Obrigada a todas. Obrigada, Maria Helena, Liliane. Obrigada à equipe que está aqui nos auxiliando. E eu deixo um recado final. Mulheres, vamos à luta, não vamos desanimar, vamos buscar o nosso espaço cada vez mais, mas nós vamos continuar sendo mães, cuidadoras, donas de casa, amorosas. A gente age muito pelo coração e esse é o bem mais precioso que nós temos. Então, muito obrigada a todos e até a próxima. Tchau.